Também, no dia 21 de julho de 2024, o Vi compartilhou várias fotos de sua viagem ao Havaí no ano passado no Instagram. Ele deixou seu fandom em um colapso online ao compartilhar fotos do Jungkook em seus stories no Instagram. O cantor e compositor compartilhou uma anedota sobre como Jungkook foi para o Havaí no momento em que o Vi disse que sentia sua falta. O Vi postou a foto em seu story no Instagram e mencionou a anedota em coreano. De acordo com o Google Tradutor, o cantor escreveu: "Eu esqueci dele, eu disse Jungkook, estou no Havaí agora, venha rápido, sinto sua falta, barra, quero te ver. Esse cara simplesmente pegou um avião e voou direto para cá." Os ARMYs elogiaram os dois pela sua conexão maravilhosa e sentiu que a narrativa era saudável. Alguns seguidores, enquanto isso, declararam que gostariam de ter amigos que fizessem o mesmo por eles. Um fã escreveu no ex antigo Twitter. Outros ficaram surpresos ao saber que o Jungkook pegou um avião para o Havaí imediatamente após receber a mensagem do Vi, apesar de ter uma agenda lotada. Para aqueles que não sabem, a legenda basicamente diz: "Eu esqueci disso, liguei para Jungkook e disse, estou no Havaí, venha rápido, estou com saudades. E esse sujeito imediatamente pegou um voo e veio. A amizade deles é tão preciosa", comentou um ARMY. Alguns admiradores declararam seu desejo de emoldurar essas imagens, enquanto outros mencionaram hilariamente que não conseguiram reconhecer Jungkook nas fotos mais recentes. O cantor está servindo nas Forças Armadas desde 11 de dezembro de 2023. Ele foi destacado para a Equipe de Serviço Especial SDT do Exército da República Coreana no dia 18 de janeiro de 2023. Em 21 de julho, o músico sul-coreano compartilhou 20 novas fotos de sua viagem ao Havaí, onde também fez um ensaio fotográfico para o seu último álbum de fotos tipo 1. O cabeleireiro do BTS, Choi Mujin, também acompanhou o cantor e foi uma das poucas pessoas nas fotos do Vi. Várias dessas fotos não foram incluídas na edição final do álbum de fotos tipo 1, que foi lançado em 9 de julho. No entanto, o Vi as compartilhou online para os ARMYs. Em outras notícias, o Vi realizou uma exposição Art Space tipo 1 em Gangnam, entre 12 e 21 de julho de 2024, para comemorar o lançamento do seu novo livro de fotos. A desertora norte-coreana Seo Yun-kyung revelou que o Vi do BTS a influenciou a deixar o seu país e fugir para a Coreia do Sul. No dia 14 de julho, o Channel exibiu um episódio do programa que apresentava desertores norte-coreanos que agora vivem na Coreia do Sul. O episódio apresentou os integrantes do elenco e os convidados discutindo algumas das principais mudanças na Coreia do Norte. Durante a discussão, foi declarado que Hallyu, também conhecida como a onda coreana, é a razão por trás de muitos jovens norte-coreanos se interessarem pela Coreia do Sul. Uma das desertoras norte-coreanas, Seo Hyun-kyung, compartilhou como se interessou pelo K-pop quando ela revelou que era o V do BTS, um dos integrantes do elenco, perguntou se ele era o motivo pelo qual ela estava sorrindo durante toda a transmissão. Seo Hyun-kyung elogiou o visual e a aparência do V e disse: "O rosto dele era simplesmente celestial, posso dizer isso? Ele era como um anjo."
Durante o episódio, que foi lançado em 14 de julho, foi revelado que a Hallyu Wave é uma das razões pelas quais os millennials e a geração Z da Coreia do Norte estão mostrando o seu interesse na Coreia do Sul. Hallyu Wave é um termo usado para a crescente popularidade global da cultura sul-coreana, incluindo música, K-pop, dramas e filmes coreanos. Uma desertora, Seo Hyun-kyung, revelou que o V era a razão por trás do seu amor pelo Hallyu, assim como o motivo pelo qual ela deixou a Coreia do Norte. Em 2016, o BTS lançou sua música altamente popular chamada Burn, onde o V chamou sua atenção. Ela afirmou: "Quando eu morava na Coreia do Norte, o Fire do BTS foi lançado. Você conhece V, certo? Foi um mundo novo assim que eu vi. Foi um mundo novo para mim." Em 12 de julho, o cantor de Layover lançou a exposição Art Space Tipo 1 em Seul, Bangkok, Taipei e Vancouver. Vários vídeos e fotografias da exposição surgiram nas mídias sociais enquanto os ARMYs compartilhavam suas experiências. A exposição Art Space Tipo 1 apresentou imagens exclusivas com o V que estão incluídas no livro de fotos e na revista Tipo 1. A Big Hit Music revelou que o V contribuiu imensamente para a produção do livro de fotos e da revista. No dia 12 de julho, o cantor compartilhou stories no Instagram exibindo o pôster da exposição, afirmando: "Se eu soubesse disso antes, teria vindo ao encontro de vocês." O vocalista do BTS também compartilhou um reels feito por um fã que mostrou vislumbres da exposição por meio de seus stories do Instagram. Ele também planeja começar a exposição em Los Angeles no dia 26 de julho e em Tóquio no dia 21 de agosto. O V alistou-se no exército no dia 11 de dezembro de 2023 e atualmente ele serve como integrante da Unidade Especial da Polícia Militar em Chuncheon, província de Gangwon. Ele deve ser dispensado de seus deveres nacionais e se reunir com o BTS em 2025.